Continuando a nossa aula. João Miguel, Ana Vitória está entrando novamente. Isso, rapidinho. Tem água lá. João Miguel, Manu. Mãe, aproveita que você tá aí. Deixa a minha garrafinha lá fora. Vocês já estão terminando essa? Aí, ó, daqui a pouco, só tem mais uma, duas atividades aqui no livro. Terminou. Aí a tia Eli irá fazer com vocês o peixinho e deixar vocês brincarem de massinha. Daqui a pouco. E eu não gosto de balão aqui em casa, porque depois tem que estourar. A tia Eli também, quando era pequena, o Manu, eu não gostava do, assim, de balão, porque eu chorava e a tia Eli chorava. Não, eu tomo um susto, eu não choro, não. A tia Eli, quando era pequena, chorava. Isso aí foi a minha mamãe que disse. Eu odeio tomar susto. Olha, quando estiver terminando, já pede para a mamãe pegar isso aqui, ó, que é o último, viu? É o último. O passatempo de matemática. Super fácil, vocês vão adorar matemática. Esse aqui vai Pronto, ser... Eu adoro matemática. 1 + 1, 2 + 2. Eu adoro isso. Ótimo, Manu. É legal. A tia Eli também gosta de matemática. Tá? Pode terminar isso aí. A tia Eli só está mostrando para poder a mamãe ou a vovó já pegar isso aqui, ó. Passa o tempo de matemática. Ok? Eu vou ter que deixar aqui para vocês verem, ó. Ô, tia, qual página? Qual página, meu amor? Esse aí você... Ah, não, esse aí você já terminou, né? Desse livro. Deixa a tia ver a sua pintura. Olha aqui, isso. A titia quer a pintura bem bonita. Isso, João Miguel, que bela pintura. Mostra aí para os seus coleguinhas, João Miguel. Lindo! Tia, eu pintei bem feito. Olha o que acha. Olha, amor. Tia, pintei bem feito. Isso, Ana Vitória! Parabéns, obra de arte! Tia, lindo! Essa página... O Manu, espera só um pouquinho, a minha princesinha. A titia vai ler, tá bom? Olha só, essa página aqui, olha, página 26... Pega o lápis de escrever e a borracha aí, porque agora nós vamos escrever os números aqui. Vamos fazer os vizinhos dos números, é o que vem antes capricho, e depois. Eu não preciso de borracha. Ok. Risque os números que são vizinhos do número 15. Qual que é o vizinho do 15? Quem sabe? Olha. Quem sabe qual que é o vizinho do 15? Ele tem dois vizinhos. Quem sabe? Hã? Eu sei, olha só, antes da titia contar 15, a titia conta 14. Então, o vizinho do 15 é o 14, faz um risco pra titia. E depois aí do 15, a titia conta 16. Então, o 16 também é vizinho do 15. É 16. Olha só, para vocês treinarem os vizinhos dos números, treina a escrita deles, que aí você irá ver quem vem antes e depois, ok? 14. 14 é o número que... Agora a titia irá escrever os números numa ficha aqui para vocês verem, ó. Titia irá escrever os números aqui para vocês verem. Pronto, meu amor. Agora escreve os vizinhos dos números lá embaixo. Vamos. Olha só, a titia irá escrever para vocês, ó. Vai ter um 4 aqui, esse vai ser o 10. Depois do 16 vai ser. Ok. Tá
Isso aqui, ó. Agora vocês irão completar com a família de... Ou não, com os vizinhos dos números, ó. Essa é a casinha dos numerais. Complete A com os números vizinhos, ó. Complete A com os números vizinhos. Esse aqui é o 17. Quem mora antes dele é o 16, porque a gente conta 16 para depois 17. E quem mora depois é do 17? O 18. Oi, Johanne! Oi, princesa! Saudade de você, meu amor. Achei que você não ia participar da aula da tia Eli hoje. Mas você está linda. Oi, mamãe, diga. Ela não passou bem a noite, aí deixei ela dormir. Não, ok, mamãe, não tem nada, não. Mas o que aconteceu com a minha princesa? Ai, não sei, chorando à noite, espontando sonho, eu acho. Ô, princesa, não, mas pode, tá, mamãe, mas pode deixar ela ir só vendo mesmo, tá? Aí me escutando, não precisa colocar ela pra fazer nada, não, tá? Porque é ruim, né, Johanne? Não tá passando bem, né, princesa? Pode ficar quietinha, tá bom? A titia tá fazendo essa... É tudo que ela queria ouvir, né? Mas não é bem assim, não, já dormiu, já descansou. Ê, tia Eli Sapeca, não é? Eu não quero ir pra cadeira do pensamento, não. Olha aqui, vamos continuar. A titia... Oi, a titia Eli está fazendo atividade desse livro aqui. Passa tempo. É a página 26, ó. Vamos achar agora o vizinho do numeral 26. Quem mora antes dele é o 25. A gente conta 25 para depois cantar 26. E quem mora depois do 26? O 27, o 2 e o 7. João Miguel, depois você mostra pra vovó, tá bom? Pra poder olhar também. Olha aqui. Pronto. Aqui, ó. Quem que é o vizinho do 6? Quem mora antes do 6? A gente não conta 5 pra depois contar o 6? Então, o que mora antes do 6 é o 5. E quem mora depois do 6? O 7. Oi? A página 25 fez? A página 25, mamãe? Não, porque eu ainda vou ensinar o numeral 50. Deixa eu ver. 50, né? É, eu ainda vou ensinar o numeral 50 e não pode, não. Aí vocês irão ver, porque tem vezes que a tia Eli pula a página, mas eu sempre volto, viu? Porque a tia Eli não ensinou o numeral 50. Olha aqui, o 13, ó. Olha aqui a tia Eli mostrando. Antes da titia contar 13, quem que a tia Eli fala? 12, ó. 12, depois que é o 13. Agora a família. Aqui, ó. Depois que a titia conta 13, é o 14. Aqui, olha só. Para poder treinar os vizinhos dos números, depois vocês irão escrever os numerais para vocês verem quem vem antes e depois, ok? Olha aqui, agora é o 8. Quem que é vizinho do 8? Quem vem antes do 8? Quem que vem antes do 8, meus amores? Fala para a tia Eli. Não, sete. Antes, 7. Isso, e depois do 8? 9. Isso, então o vizinho do 8 é o 7 e o 9. Já fiz. Agora aqui, do 4 aqui, meus amores, ó. Quem é vizinho do 4? Fala pra tia Eli. Quem é vizinho do 4? É o 3 e depois o 5. É só você contar também nos seus dedinhos, aí você irá... Aí você irá perceber o que vem antes e o depois, que é o vizinho. Aqui, do 10. Quem que é vizinho do 10? Quem vem antes do 10? A gente conta quem? Para depois contar 10. O 9. E depois do 10? 11. 11, isso aí! Eita, turminha esperta! Agora esse aqui, ó, é grande esse número, não é? Aqui é muito, não é? 30. 30. 30. Quem vem antes do 30? É o 29. A gente conta 29 para depois contar 30. Então, o vizinho do 30 é o 29, para depois chegar no 30. Olha só.
30 e depois chegar no 31. Isso, agora aqui está o 30, vem o 31. Agora esse aqui, eu sei, a tia Elisabe, a tia Elisabe está craque nesses vizinhos. Aqui é o numeral 21. Quem é o vizinho do 21? Quem que a gente conta primeiro para depois contar 21? Quem que a tia conta antes? 20, é 20. E 22. A tia conta o 20, depois aqui já está o 21, agora vem o 22. 2. Ele fica, ó, ele fica na ordem, ó. 20, 21, 22. É um, ó, um atrás do outro, na ordem. Ai, agora esse aqui é, também é muito, ó. Qual que é esse numeral aqui? Eu ensinei. A família do 40. Então, esse é o 40 e... É o 42. Quem vem antes do 42? 43. Antes, antes, amor. Antes 41. Isso. E depois do 42? 43. Isso, meus amores. Esses são os vizinhos dos números. Olha só. Vocês irão, irão fazer um combinado com a tia Eli. Hoje não, né? Porque vocês irão terminar de assistir essa aula, aí vocês irão descansar também, não irão? Irão, ó, papar aquela deliciosa comida que a mamãe fez, aí vocês irão escovar os dentinhos depois, descansar, assistir televisão. Mais tarde, treina a escrita dos números para você aprender os vizinhos, o que vem antes e depois. Porque quando a tia ali perguntar, vocês já estão, olha aqui, ó, na ponta da língua, craques, ok? Esse aqui nós vamos encontrar a diferença, ó. Esse desenho aqui está completo. O que está faltando nesse? Eu vou dar uma dica. Aqui tem a nuvem. Aqui não tem a nuvem, ó. Então marca o X pra titia. Não. Olha só, você irá ver o que está faltando. Esse desenho tem tudo, está completo. Esse aqui está faltando. Então, para você saber, você tem que observar esse e olhar o que está faltando. Olha só, eu vou dar uma dica. Não sabe fazer o 42. O 42 é o 4 e o 2, meu amor. Aqui, ó, você quer que a titia mostre para você, meu príncipe? É, meu amor. A titia vai mostrar para você. Olha só, o 42, ó. É 4 dezenas e 2 unidades. Aqui, meu gatinho. Ó aqui o 42. 42. Eu sei. Ok, meu amor? Tem aqui. Então, marca. Tudo bem? E aí, mamãe? Ele aqui, aqui vou marcar tudo de cima ou de baixo? Aqui, meu amor, você irá marcar o que está faltando aqui embaixo. Aqui em cima está completo. Olha só. Aqui, ó, aqui tem a nuvem e o sol. Aqui também, ó, a nuvem e o sol. Está certo. Mas só que aqui tem essa nuvem aqui. E aqui não tem ela, ó. Aí você marca o X. Olha aqui. Você está vendo? Aqui tem essa nuvem e aqui não tem ela, ó. Então, você irá marcar o X. Agora, olha a saia da menina. Olha a saia da menina. Tem essa listinha, não tem? Branca. E aqui não tem, ó. Então você vai marcar o X. Olha. Tem, Ana? Olha só, aqui na saia dela tem essa listinha branca e aqui não tem. Então você irá marcar o X. Aonde não tem. Agora. Vamos olhar o que mais nela. Vamos agora procurar. Deixa a titia te ajudar aqui, porque esse desenho está escuro, está ruim para a tia ele ver aqui dentro. Aqui, ó. Não tem esse negócio aqui. Aí você é facinho, ó. É só você olhar aqui, né? Aqui nesse desenho está completo. Aí você irá procurar o que está faltando para você marcar o X, igual aqui a bola. Você está vendo que aqui, sabe, na bola tem essa listinha amarela aqui no cantinho e aqui nela não tem, ó. Aí você vai marcar o X aqui, ó. Olha.
Já fiz. Já fiz. Cadê o fio? Agora dá uma e olhada se aí no bolso dela. Aqui está ok o bolso? Está tudo feito certinho o desenho? Vê se aqui tem, se está faltando alguma coisa no bolso. Sim. Aí se tiver, você marca o X no bolsinho. Ok? Então vamos marcar o X. Ó, são sete. Sete diferenças. Que aqui está completo e aqui não está. Então você tem que procurar sete coisas aqui para você marcar o X, ó, que está incompleta. Que está incompleto aqui no desenho. Isso. Eu achei outro, olha aqui. A graminha, ó. Olha aqui, meu amor, João Miguel, aqui tem a graminha completa aqui, ó. E aqui está faltando um pedacinho da graminha. Marca um X, ó. Olha só a grama aqui, ó. Aqui tem esse pedacinho e aqui não tem. Isso. Agora procura mais. Que a titia vai te ajudar também. Ele vai procurar aqui também. Tem. Achei outra. No sapato do menino. Olha só. Tia, já marquei o sapato dele, ó. Tempo aí. Olha aqui, está completo o sapato dele. Bom. Olha aqui. Vê o que está faltando nesse sapatinho aí. Eu achei primeiro, tia. Achou, princesa? Vê se você acha mais coisas. Tá faltando, só tô falando que tá faltando isso. Acha pra titia. São sete coisas. Já achou sete. Achou todas, Johane? Então mostra aí para os seus coleguinhas. O que é que você achou? Mostra aí pra Tieli, porque a Tieli não está vendo todos aqui, não, por causa desse óculos aqui. O espaço aqui está muito escuro. A saia. A saia também? Agora marcou. A boneca. A luva. As listrinhas. A boneca. A boneca. A grama. Isso. Então, deixa eu ver se a tia Eli está vendo todos aqui. A boneca, então marca, olha só, Johane, faz assim com o seu dedinho, conforme a tia Eli for falando, para ver se a tia Eli não esqueceu de nenhum. Vamos lá, a nuvem, mostra assim o dedinho, depois a boneca, depois o bolso, né, da saia da menininha, três, depois... E a boina da menina. Ah, isso mesmo. Ah, o quê? Fala aí pra tia Eli. Fala, Manu. A boina. Isso aqui, não é, Manu? Ó, está faltando mesmo. Coisas aqui, ó. Na boina dela, ó. Essa voltinha. O que é que está faltando, ó, hein, Manu? Essa voltinha aqui verde, não é? Aqui, ó. Marrom. Marrom, né? Mas só que aqui está parecendo verde, mas é marrom. Aqui, ó. Ok? Aqui também está faltando, ó. Olha só. Olha bem essa bolha e olha aqui para vocês verem. Está faltando alguma coisa. Então, são sete mesmo. Vê, agora a tia ele vai contar. Um, dois, três... A bola, quatro. O sapatinho do menino, cinco. A graminha, seis. Deixa eu ver o que está faltando. É um bolsinho, sete. Certinho. Sete mesmo. Não, eu contei. Aqui, ó. Escuta, tia aí, meus amores. Aqui está completo o desenho. Você vai olhar aqui para ver o que está faltando. Dá para você marcar o X. É só você olhar esse e procurar o que não tem nesse. Para você marcar o X. Pronto, tia, já terminei. Pronto. E aí, já deram sete? Sim, sim, sim. Sim. Ah, tá, porque eu estava escondendo. Ah, esse é grande. Não.
Agora vamos passar, agora vocês já terminaram essas tarefas. E cadê o varalzinho das letras que a titia treinou? Poucos fizeram? Manu, você já conseguiu? Qual que você ainda não encontrou? Porque são sete, olha aqui, são sete diferenças. Aqui está completo e aqui não está. Então, você vai ter que encontrar essas diferenças para você marcar o X. Você achou que na saia dela, aqui, Manu, aí o bolso dela, ó, aqui está completo e aqui está faltando alguma coisa no bolso, ó. Aí, são sete. E aí, deu certo ou não? Olha! Olha, Johane, olha o que eu trouxe para você. A titia já falou para todo mundo hoje. Eu amo você. Eu terminei. Eu amo você. Agora, quem terminou? Levanta o dedo. Uhul! Levanta dois dedos. Uhul! Três dedos. Uhul! Quatro dedos. Uhul! Agora enche o balão aí, meus amores. Vamos fazer um peixe. Um peixe. Um peixe. Depois eu terminar. Johane, eu vou nadar junto com o peixe. Mas não sei se a tia ele vai escapar. Porque a tia ele não sabe nadar. Mas eu quero nadar com o peixe. Ai, eu vou pintar a boca do meu peixe. Ai, que legal. Olha aqui, Johane. Eu fiz o coração para ser a boca. Aqui vai ser a cauda do peixinho. Olha, tá tudo separado, pintado. Eu vou pintar a boca do meu peixe. Com licença, viu? Eu vou estudar também. Tia, o meu já tá pintada a cauda, já tá pintada a boca. A tia Eli é sapeca. A tia Eli vai ter que ficar na cadeira do pensamento. A tia Eli não fez, hein? Não pintou nada ainda. Ih, tia Eli sapeca. Vamos lá. Vamos lá. Terminei a boquinha do meu peixinho. Vou colocar aqui. Vamos lá, tia Eli. Vamos lá, tia Eli. Tia Eli sapeca. Vamos lá aqui. Mais a boca do peixe, hein? A boca do meu peixe! Ah, e aí, vocês gostaram? Vocês não falam nada do meu, né? Pode deixar. Tudo bem, tudo bem. Peixe, pode deixar. A boca do meu peixe. É, peixe bonito, chique demais, Geli. É, tia, como que faz a boca? Tia, como é que faz a boca? É um coração. Isso, coração, meu amor. Agora você vai fazer o olhinho. Coração do peixe. Coração, a tia ele vai te explicar. Deixa só a tia fazer o olho do meu peixe aqui. Tia. Oi, meu amor. Daqui a pouco eu acho que vai acabar a aula. Daqui a pouco, meu amor. Eu vou sentir saudade porque aqui quer terminar a aula da tia ali. Ah, não. Eu vou sentir saudades. Olha, o meu peixe, ó. É surpresa, viu? A tia está escondendo para vocês poderem... Aí não ver agora, tá bom? Vou fazer o meu aqui. Capricha aí. Meu peixe. Vou mostrar para minha mamãe. Vou fazer esse peixe de ali. Eita, peixe bonito. Tinha até um bolo no meu balão. Eita, onda luz. Uhul! Oi, peixe. Nós vamos fazer meu peixe, porque seria muito inteligente. Olha. Meu peixe. Olha. Tia, eu não tenho um balão pra fazer. Tudo bem, não tem nada não, meu amor. Tem, não tem nada. Tia Eli, claro que a tia Eli não irá falar nada. Faz um olhão igual da tia. Amor. O meu vai ser aqui de uma cor, ó.
Cola branca, tá colando, né? A tia ali colocou a fita, porque não tem cola. Olha o meu peixinho. Vamos nadar, peixinho. Oi, agora a tia ali vai tirar aqui, mas aqui eu acho que vai. Ó, pode ser com a fita, mamãe. Se tiver uma fita. Aí a tia ali dobrou assim, ó, e colocou a fita assim, ó. Ele pôs a fita. Tem bala branca. Olha, um peixe. Essa caneta aí não dá, não. Essa caneta aí. Olha aqui, gente, que legal. A tia Eli está estudiosa. Olá! Esse é o peixe da tia Eli. Olha o peixe da tia Eli. Vamos, peixinhos nadar. E aí, vocês gostaram do meu? Não vou mostrar, não. Ninguém falou nada. Não gostou do meu, não? Então, beleza. Agora eu vou guardar o peixe. Cadê? Vamos colar. Vamos, peixinho. Qual que é a babatana? Vamos, peixinho. Nadando. Nadando, peixinho. Nadando, ó. Gostaram? E, Orane, não precisa ficar triste, não. A titia vai fazer outro dia também. Vamos ver. A titia vê. Isso. Agora que faz... Coloca lá atrás. Isso. Sim, ó. Coloca aqui. A nadadeira aqui do lado e do outro lado, ó. Ok? Aí, a cauda é aqui onde tem essa parte aqui do balão, ó, que a gente encheu. Aí coloca a cauda. Olha o meu. Aí coloca a boquinha. A boquinha da titia aqui é virada pra cá, porque a titia colou errado e eu estou... Não, deixa a titia ver aqui. Olha aqui, ó. Ó, o peixinho nadando. Tia, pra que que é a massinha? Nós vamos ficar agora. A tia tinha que tirar aqui, ó. Vamos brincar, porque eu vou pintar. Olha aqui no cookie. O peixinho. Beijo para vocês. Ó, o peixinho da Tia Elis. Está mandando um beijo para vocês. Olha aqui. Você coloca de um lado e de outro a nadadeira. E lá aqui atrás, ó. É a cauda, ó. A cauda. Aí cola a boquinha aqui na frente e faz um olhinho. Oi, amor. É assim? Oi, amor. Isso. Eu falei pra você comprar. Agora, olha só. Coloca. Cadê a boquinha dele? Coloquei a boquinha aí, tia. Agora faz aí o olhinho dele. Falta a outra, ó. A nadadeira. São duas. Falta a outra do outro lado. Aqui, ó. A tia ele mostrando. Ó, o peixinho da tia ele, ó. Poxa. Peixe começa com qual letra? Fala pra tia ele. P. Eu vou fazer o P do peixe aqui. A titia vai fazer a letrinha P, ó. Faz aí pra depois. Ó. P, o P do peixe. A boquinha é aqui na frente, ó.
Meu peixe nadando. As nadadeiras é uma de cá e outra do outro lado, ó. Olha o peixe. Isso mesmo, João Miguel, certinho. Agora faz o olhinho do peixe. Ah, você fez. Esse aqui na frente é só a boquinha, ó. É a boca. A boca, isso. Agora faz o olhinho do peixe. Com a tinta que você tiver aí. O olhinho, assim, uma tinta. Aí você irá fazer a letrinha P, ó. Igual a tia ele fez, ó. O P do peixe. Vamos cantar? É a música? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua? Oi, amor. Isso, sem a tua. Sem a tua companhia. Agora, vocês não esqueçam de postar nas redes sociais da escola. Eu vou olhar, ó. Hoje estamos finalizando a nossa aula fazendo o peixe. Peixe de balão. Peixe começa com a letrinha P. Não esqueça de colocar nas redes sociais da escola. Depois eu vou colocar o meu peixe também. Ok? Isso, gente. Davi, pode colocar a música do peixe aí pra gente cantar? Vamos? Coloca aí pra tia Elis. Oi, peixinho, tudo bem? Cuidado, bom, o peixinho tá sendo. A boca desse peixe da tia Elis ficou grande. Oi, tia, pra que é que serve a massinha? Brincar pra gente descansar, mas só que vamos cantar primeiro a música do peixe. Vamos aí, Davi e Lucas, porque a nossa aula está. Isso, João Miguel, o seu peixe. Não esqueça de fazer o olhinho dele aqui, ó. João Miguel, faz a. Não, está bom, pode sair mesmo, que às vezes você não tem a canetinha, né, meu amor? Olha o meu peixe. Uhul! Até a música. Põe aí, Davi. Tia, já tirei as massinhas. Está terminando a nossa aula. Coloca, meu amor. Isso, Johane, pede para a mamãe colocar a boquinha assim. Olha aqui, é mamãe da Johane. Você que é bem criativa. Olha aqui, mamãe, ó. Faz a boquinha de coração. Isso, legal, mamãe. Isso mesmo. Agora faz, ó. As nadadeiras, as duas. Ó, coloca uma assim e outra do outro lado. Aí depois a caldinha aqui, ó. A calda do peixe, ó. Pra ele poder, ó. Ok? Esse é o vermelho? Agora, isso, oh, Ana Vitória, mamãe, parabéns, por... olha, legal, agora não esqueça de fazer a letrinha P nele aí, para você postar lá nas redes sociais da escola que eu vou olhar, fala assim, ó, trabalhando a letrinha P, olha o meu, gente, ó, teve crianças aí que arrasaram, que lindo. Tia, pra que serve a massinha pra colocar no peixe? Não, agora vocês irão brincar. Quem terminou de fazer o peixe? Mostra pra tia pra pegar a massinha e vamos brincar, descansar agora brincando com a massinha. Legal, Manu. Oi, amor. Eu não tenho massinha. A titia vai pegar uma para você lá na escola, pode ser? A titia vai lá e separar uma novinha para você, ok? Combinado? Tudo bem? A titia vai lá na escola. Ó, aí a mamãe vai lá buscar, ó. Ok, ó, ok, mamãe? Você vai lá buscar para ela a massinha, viu? Ok, mamãe. Ó, aí, ó, Johane, a titia já separou lá a massinha.
Ó, já está lá separado. Davi, e o seu peixe, meu amor? Cadê? Acabou. Estragou os dois balões que tinha. Quando passou? Ah, estourou? Não, não tem nada, não. Até a tia também, ó, arrumou. Fiquei preocupado se estragar. Não tem nada, não, tá, Davi? Depois você faz com ele, mamãe? Tá, por favor? Viu, Davi? Eu tenho certeza que a mamãe anota 10. Eu vou fazer uma pizza com a massinha, com coentro. Agora, quem tiver a massinha pode pegar e pode brincar. Uma aula diferente. Quem vai tirar a foto? A foto aqui dos peixinhos, que ninguém tirou. Eu posso tirar, tia. Então, tira a foto do meu peixinho para você postar. Isso, tira aí a foto dos peixinhos. Tira aí, Manu. Depois põe lá. Calma aí, tia. Deixa eu entrar aqui rapidinho. Ok, princesa. É porque a tia Eli é muito apressada, não é? Não. Olha o peixinho da tia Eli. Pode ser? Isso, Johanne. Coloca a música do peixinho, Manu, pra gente cantar. Vamos? Tá bom, vou colocar aqui. Agora, descansando, brincando. Olha só, a titia não tirou daqui, ó, porque eu tinha. Olha só, eu tinha que colocar aqui, ó, desse lado aqui, né? Aqui mais pra cima, mas a tia ele fica com medo de estourar. Mas tá bom, né, tia? Ele ensinou vocês a fazer. É facinho. Olha aqui, Johanne. Aqui, ó, Johanne. Pode pôr ele aqui. Ou se não, assim, ó. Aí tia, já coloquei aqui. Aqui. Aí pode pôr outro. Então vamos lá. Pode um peixe vivo viver fora. Coloca, tia, eles estão ouvindo? Olha o que você falou, volta de mim. Isso aí, parabéns. Eita, peixinho! Eu Olha, foi os peixinhos do mar. Isso. Isso. Amei. Parabéns. Agora vocês podem brincar de massinha. Olha só. Mamãe. Ó, não esqueçam de postar o que pra tia Eli. Oi. Agora, o peixinho,
gatinho vai embora, ele está cansado, ele vai descansar. O peixinho vai embora. Ele vai embora. Olha, meu padrão. Ele está com